Hopper, professor Denis na área, e agora a gente vai resolver mais um exercício de integrais, tá? Para pegar o jeitão e entender algumas coisas aí que eu sei que a galera gosta de fazer. Vem comigo! Integral de x vezes 2 mais x à quinta dx. Seu instinto, seu interior, alguma coisa lá dentro vai falar para você fazer isso aqui, ó. Integral de x. Vou deixar assim para deixar mais bonitinho ainda. Integral de 2 mais x à quinta. O seu instinto vai falar para você fazer isso. E se você fazer isso, vai ser preso, cara. Você vai ser preso. Você não vai para o céu. Você não entra no céu se você fizer isso. Você não pode fazer isso. Nunca você pode fazer, mas de jeito nenhum. Mas professor, por que o meu interior está falando faça, faça? Não, porque você tem uma multiplicação de uma coisa que tem x por outra coisa que tem x. Da mesma forma que na derivada você tem lá a regra do produto, né? Derivada quando você tem uma função que tem x multiplicando outra que tem x, você usa a regra do produto. Derivada do primeiro vezes o segundo mais o primeiro vezes a derivada do segundo. Do mesmo jeito que existe isso, quando eu tenho um x multiplicando outro x, eu tenho que usar uma coisa específica para resolver isso. Eu não posso chegar na integral e falar, não, é só integrar um e multiplica pela integral do outro. Não, não e não. Estamos entendidos? Você não pode... Toda vez que tiver uma multiplicação, você não pode integrar um, integrar o outro e multiplicar... Não pode, não! Cara, se você fizer isso e falar que fui eu que te ensinei, meu irmão, olha, o dia que você me encontrar na rua, atravessa. Atravessa, que eu te pego, hein? Eu te pego. Pego de pau, ok? Então eu vou apagar aqui e vamos ver como que a gente resolveria isso aqui. Bom... Tem a integral aqui, tem o problema e a gente tem que resolver. Eu não posso resolver isso vezes isso. Não posso. Certo? Beleza. Então, o que é que eu faço? Eu aplico o que eu sei de matemática naquilo. Ah, professor, mas eu não sei nada. Aí eu vou falar para você, entra lá no site da Help, curso de pré-cálculo, pelo menos para começar a brincadeira, né? Certo? Se não souber nada, parceiro, já era. Ok? Então, ó, multiplico esse por esse, multiplico esse por esse. Integral de x vezes 2, 2x. X vezes x à quinta, x à sexta. Qual a integral de 2x? 2x ao quadrado sobre 2. Qual a integral de x à sexta? X à sétima sobre 7. Esse eu corto com esse, dá x ao quadrado. Mais x à sétima sobre 7. Tá faltando alguma coisa aqui? Do mesmo jeito que o seu interior fala faça, aí seu interior tem que dizer assim, tá faltando alguma coisa. Essa integral não tem limites de integração. Essa integral é uma integral indefinida. Portanto, você tem que ter a constante C. Não coloque a constante C e você verá o resultado na sua prova, tá? Simples assim. Ah, professor, mas foi só... Então vai lá e explica pro seu professor que você só esqueceu o C, tá bom? Beleza? Entendeu o que você não pode fazer? Não pode, não pode, ok? Por isso, fica muito atento. Eu dou esses gritos, essa coisa toda, mas é muito comum o cara fazer isso, o aluno fazer isso, tá? Então eu vou resolver mais alguns exercícios desse estilo, que coisas que vocês não podem fazer, tá bom? Pra ficar esperto nessas situações. Não esqueça de dar aquele joinha bacana, professor Denis. Não esqueça de compartilhar com seus amigos e te encontro no próximo vídeo. Fui!